menino, tem 7, 15, já são, então começa a ler. Um livro, dois ou três, a minha galeria. Eu pinto outra vez, depois o meu cabelo inteiro escova, mas sem sair deste mesmo lugar. Imaginando, mas quando a minha está falando com quem? Você pensa que comanda o meu exército? Nosso líder supremo está no chão. Ninguém aqui dá ordem. O líder supremo caiu. O líder supremo fica louca. Olha aquela menininha ali, tão meiguinha, mas se eu tirar foto dela, uma valentona. Se eu tirar foto daquele rapazinho, todo fortinho, machinho, ele gosta de um garotão, de cuecão, de sungão. Uau, uau. Descobrindo esses segredinhos, cedo ou tarde chegarei aquele morcegão. E tendo a identidade dele, Gotham será. Vocês me perguntaram sobre minhas cicatrizes, então vou lhes contar a história. Meu pai era um alcoólatra. Certa noite, ele tomou mais que o necessário. Ele chegou em casa. Minha mãe se assustou. Ela pegou a faca para se defender. Ele não gostou nadinha. Então, na minha frente, ele a esfaqueou. E logo depois, ele veio até mim, devagar. Foi olhando pra mim e falando: por que está tão sério, filho? Por que está tão sério, filho? Vamos abrir um sorriso neste rosto. Então,
porque estão tão secos. Foi o nosso cosplay individual.